Hoje vamos fazer uma deliciosa receita de tapioca. É uma fritada de tapioca, um omelete de tapioca. Ó, você tem que pegar 4 colheres de farinha de tapioca, amassar bem para ela ficar bem fininha. Manteiga, meia colher de manteiga. Eu vou colocar aqui sal grosso, marinho, um chimichurri. Queijo ralado, 2 fatias de mussarela e 1 ovo. Eu vou fazer tudo aqui nesse prato, que é para ficar bem mais fácil. Ralei um pouco aqui do chimichurri, com sal. Agora eu vou dar uma batida aqui, o ovo ficar bem misturadinho. Tem gente que coloca requeijão. Eu acho demais, já tem queijo, já tem a mussarela, bate bem aqui e já era. Agora eu vou jogar a farinha aqui e fazer a massa. A farinha bem amassadinha para ficar bem fininha. Agora a gente vai mexendo aqui para ganhar uniformidade. E depois a gente põe um pouquinho daquela manteiga. Eu vou colocar aqui um pedacinho dessa manteiga da massa, só para dar um pequeno sabor aqui. Depois de bem misturada, você vai levar para a frigideira. Eu vou colocar um tiquinho de manteiga só para dar uma untada nela, né? Frigideira grande, ó. Lambuza bem a frigideira. Fogo médio. E vamos lá, joga tudo aí dentro. Maravilha! Uma comidinha light, sem carboidrato, aquela farinha pesada com glúten. E vamos lá, agora eu vou botar a mussarela em cima. Tem gente que gosta de picar a mussarela, gosta assim, porque ela parece que estica mais, né? Quem gostar, pode jogar um pouquinho de orégano em cima. Como eu gosto, eu vou botar só um tiquinho. Vai dar um leve frescor, um aroma, só um pouquinho. Olha que ela tá quase pronta, olha que maravilha. Ó, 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 ó. Não vou virar, eu vou pegar e vou dobrar. Ó, crocante, é assim que eu gosto, ó. Ó, maravilha. E o importante, como eu disse, zero sujeira. Vamos usar o mesmo prato, dá mais uma douradinha aqui. Maravilha, olha que delícia a minha fritada de tapioca com queijo. Estão servidos? Olha que maravilha. Coisa linda. Se você gostar de salsinha, coentro, tomate, palmito, carne moída, você pode botar o que você quiser. Calabresa, bacon, aí vai do seu gosto, amigo, do seu estômago, pra você aguentar tudo isso. Eu vou nessa parada simples aqui, ó. Ó. Olha que linda. E aí, estão servidos? Maravilha, ó. Em 5 minutinhos a gente faz uma parada dessa aí. E olha aí, ó. Que delícia. Molinha, macia. Oh my God. Saúde. E agora, como eu não sou bobo nem nada, já moí meu café e tomei um pouquinho já. Vou tomar mais um pouco desse café aqui, ó. Vocês não têm ideia do sabor que é um café moído na hora. Tem sim, né? Café moído na hora. Uma delícia, cara. Sabor completamente diferente. Os grãos lindos, ó. Maravilhoso.